Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, gente, é o seguinte. Estou aqui na minha mão, é um drone. E a gente está aqui no acampamento. Quem está acompanhando o meu canal sabe que a gente está acampando aqui durante 4 dias. Um acampamento gigante, né? Que a gente está fazendo vários vídeos. Vai acontecer o Hunter's War, várias coisas. E é o seguinte, chegou uma parte aqui do acampamento que a galera já se dividiu, tá ligado? E essa é aí que tá o perigo, tá ligado? Quando a galera se divide. No começo tá todo mundo junto, mas um vai pra um canto, outro vai pra outro. Então, mano, eu gosto muito de fazer esses vídeos, que é bem engraçado, porque cada um faz uma coisa aleatória. Inclusive, eu até agora, eu tava dormindo. Sim, tava dormindo até agora. Tava dormindo, inclusive... Foi acordado diferente. Deu até ruim, mas enfim. Agora vamos levantar o drone e vamos espiar pra ver onde tá todo mundo. Que, inclusive, eu não tô vendo minha irmã faz horas. Então é isso, vamos levantar o drone. Galera, antes de começar o vídeo, eu vou falar sobre o site da Blaze, que é um site de investimento pra você que quer fazer uma renda extra, ou você que tá sem emprego e tá precisando fazer renda, tá ligado? Vem comigo que hoje eu vou apresentar pra vocês o site da Blaze, lembrando que é pra maior de 18 anos, tá bom? Então vamos lá, essa aqui é a plataforma da Blaze, tá? Uma plataforma de investimentos com várias modalidades aqui de você fazer dinheiro. Tem uma modalidade que crash, double, meu, roleta, meu, tem vários tipos aqui que é muito da hora, tá ligado? Então, gente, você já chega aqui, ó, aperta aqui em depositar, tá ligado? Você pode depositar por via Pix, boleto, PicPay, transferência bancária, lotérica, o que você preferir, você já pode colocar uma quantia lá e começar, ó. O modo que eu mais gosto é o modo Crash, tá ligado? Mas também tem esse modo Double aqui também, que é um modo bem legal. Se você colocar 100 reais e escolher esse vermelhinho, você ganha o dobro. Se você colocar 100 reais e cair no branco, é 14 vezes, ou seja, você ganha 14 vezes o valor, então 1.400 reais. Se você escolher o cinza e cair no cinza, você ganha o dobro também, igual o vermelho. Mas o modo que eu gosto mesmo é o modo Crash. Então vamos lá, que eu gosto de, como eu já entendo a plataforma, e isso que eu ia falar pra vocês, eu estudem a plataforma, estudem o gráfico ali, eu já gosto de ir alto, mano. Já vou colocar 1.000 reais aqui, e aqui a gente estuda quanto tá dando. Então vamos lá, vou começar o jogo. Como funciona aqui? Vai começar a subir o gráfico e não pode crashar. Se crashar, eu perdo dinheiro, tá ligado? Então, quanto mais tá subindo o gráfico, mais eu tô ganhando. Pode ver, ó, de 1.000 reais que eu tô ganhando, já tá 1.700. Eu vou tirar em 2x e... tirei e... Olha, tirei e já crashou. Tá ligado? Que domínio, ó. Eu ganhei 1.100 reais, mano. Ou seja, menos de 3 segundos eu ganhei 1.100 reais. Porque eu apostei alto também, tá ligado? Então é isso, galera. Vai aqui agora no site da Blaze, meu. O valor que você se sentir mais confortável. Começa com 50, com 30 reais. O que você preferir. E vai estudando a plataforma, que é bem legal. Lembrando, se você acessar o link aqui na descrição, você ganha bônus em dobro até 2.500 reais. Como assim, Renato? Se eu colocar 100 reais, você ganha mais 100 reais. Reais de bônus de boas-vindas. Se você colocar 1.000, ganha 2.000. Se você colocar 2.000 reais, você ganha 4.000 reais, tá ligado? Então é isso. Vai aqui na Blaze, vai lá e começa agora a fazer sua renda extra. Aí, ó, dronezão monstro. É chique, hein? Você é o brabo, DJI. Bateria. Tinha lentinha. Ó, é agora, hein? Mano, tô no meio das árvores aqui. Ó, beleza, já tô rodando agora aqui pela fazenda onde a gente tá, no sítio, ó, pra ver que é gigante. E agora bora espiar o que a galera tá fazendo. Vou ver se tem alguém aqui pra cima, certo? Pra ver que é bem grande, mano, vai ser bem difícil achar alguém, tá ligado? Então é isso, mano. Eu tô ouvindo barulho de trator, eu acho que o Thiago tá dando de trator, mano. Deixa eu ir ali, então. Aqui, ó, achei o Thiago já. Barulheira de trator do caralho. Tem que tomar cuidado, mano. Nossa, faz muito tempo que eu não dirijo um drone, mano. Pode ir, feito. Olha o Thiago aqui dirigindo o trator, mano. Oi, Gui. Que massa. Caralho, mano, o Thiagão te dando mó rolê de trator. Eu vou tentar atingir ele, mano. Nossa, mano, ele tá dirigindo um tratorzão. Ele nem viu o drone ainda, ele nem viu. Olha, tá parecendo cena de GTA, mano. Nossa, parecendo GTA. Véio. Ele nem viu o drone ainda, mano. Olha o drone da frente dele, colocar as árvores, hein, mano. Olha, ele tá voltando, ó. Agora ele vai ver, ó. Olha lá, ele vai ver agora. Não viu, mano. Olha lá, viu? Eu vou tentar pegar ele, velho. Nossa, perigoso. Vai ter que ir no dirigir o drone. Oi, oi. Vai, era bom no drone, hein? Olha lá, ó. Beleza. Então já sabemos o que o Thiago tá fazendo. Vamos levantar voo. É bom do drone que parece que tem super poder, né, mano? Parece. Agora vamos descer aqui pra baixo, mano. A gente tá aqui no meio dessa mata, então não tem ninguém pra cá. Ó, tem que tomar cuidado aqui com o fio. Ah, tô vendo gente aqui, ó. Ah, achei. Achei a Dani Renan. Achei a Dani Renan. Nossa, mano, ele tá bloqueando, velho. Não vai ter que ir mais pra lá, mano, tá pro drone ganhar a distância. Achei a Dani Renan, mano. Já é ele, já? Mentira. Vou até agachar aqui desse. E tomar cuidado com o fio, mano. Eu acho que é a Dani Renan, mano. Não tô conseguindo ver muito bem. Vou começar a descer agora. Aqui, ó. Acho que a Dani Renan tá pescando. Não, acho que não é não. É o Boquinha. É o Boquinha. Deixa eu ver se dá zoom aqui. Esse aqui não dá zoom. Olha lá. Ai, vai tacar pedra. Ai, pau. Ai!
Nossa, quase nossa, acertou. Mano. Ó, pai do céu. É o Boquinha, o Roma, o Gu e o Bad Boy. Ó, eles vão tacar a pau, mano. Quer ver? Olha lá, ó. Ui. Então, beleza. Eles estão pescando, não estão fazendo nada de errado. Agora eu quero saber aonde tá a minha irmã, velho. Nossa, quase peguei no fio, velho. Então, beleza, mano. Tem esse outro lago aqui. Opa, encontrei um cara aqui. Quem que é esse aqui? Encontrei o Gui. Encontrei o Gui. Olha lá. O Gui tá soltando pipa, mano. Ai, nossa, o negócio pegou. Nossa, o negócio pegou, mano. Nossa, vontade de entrar na linha dele, mano. Ó. Deixa eu ver onde tá a pipa dele. Vamos tentar achar. Cadê a pipa dele? Nossa, olha aqui, ó, a pipa dele aqui, ó. Vou bem perto, mano. Ó a pipa dele, gente. Nossa, duro que o meu tá... Ele, esse aqui, esse drone tá de rosca, velho. Eu vou dar um susto no Gui, mano. Eu vou vir com tudo, mano. Nossa! Nossa, a água tava acertando o drone. O Gui salvou o drone. Cara, tinha uma água saindo ali, mano. Olha a água que tava vazando ali, Bruno. O drone tava bem ali, viado. Tava molhando. Nossa, eu tento acertar o Gui agora, mano. Não tá, o drone não tá indo, mano. Olha lá, o Gui até. Ó, o Gui tá fingindo que. Ele não tá vendo, mano. O Gui não tá fingindo que tá vendo. Mas quando ele chegar mais pra trás, eu vou acertar ele com o drone, mano. Vou fingir que eu vou pousar aqui, ó. Vem, Gui, vem, Gui. Vem, Gui. Vem, Gui, vem. Ó, oh, o drone tá pousando. Ah, ele veio. Ah, quase. Quase, mano. Enfim, agora vamos começar a caçar. Sabe que são lá na barraca? É, pode ser que sim, no acampamento, dentro das barracas. Ó, oh, tô vendo gente aqui, mas é o cara que tá, acho que tá trabalhando ali. É perigoso, hein? Perigoso, mas não, vai ter que descer mais ali, mano. Vamos. A gente já olhou pra lá, pra cá, os lagos. Então eles podem estar ali perto da barraca, mano. Nossa, é o Julinho que tá ali, agora que fui ver. Ele tá tirando um relo com o Gui. É, vamos ficar aqui, porque caso a gente estiver ali na barraca, a Dani e o Renan... Nós já vai lá. É. Ó, oh, beleza, ó. Então esse aqui é o Julinho, que também tá, ele tá aqui perto da gente, beleza. Vou passar pela linha. Qual a cor de linha do Julinho? Mas não é ele que eu quero, mano. Eu quero a Dani e o Renan, que eles estão sumidos, mano. Então vou vir aqui pela barraca, que é nosso acampamento, onde a gente tá ficando. Tá vendo? Beleza, tá vendo alguém ali? Aparentemente... Só se estiver dentro da barraca. Ah, eles não iam estar nesse calor na barraca, é, não, mano. É, impossível, mano, ficar na barraca com calor. Eu tava naquele colchão ali dormindo, ó. Eu vou entrar pra dentro aqui, mano. Cuidado, viado. É, mano. Ó, tá vendo? Tem ninguém dentro das barracas. Tá muito calor, mano. Nossa, eu tô aqui no meio, mano. Olha que perigoso. Não, não tão aqui. Eu vou conseguir sair. E eu vou descer na floresta, então. Eu vou procurar eles. Sorte que, assim, a floresta, ela é bem aberta. Ah, achei! Mentira. Eu acho que é. Deixa eu até atualizar aqui. Ponto de origem. Eu acho que é, mano. Nossa, viado! Tão se beijando, não é possível. Uia lá! Chega pertinho. Tão se beijando, viado. Não, quero ver o que eles vão fazer. Eles não estão te vendo ainda? Não, ainda não. Isso é com a moto do Bruno Viesma. Ah, o Renan viu. O Renan viu. Nossa! Ai! Nossa! Fila da... Ele tava beijando minha irmã. Caraca, no acampamento, velho. Pô, aí, ó. Olha lá, Dani, abraçada. Nossa, prungado. Olha lá, viada. Abraçou ele? Eu vou lá perto, mano, que eu quero ver esse kit perto. Ah, ele não vai dar pau lá, dando... Ai! Quase derrubou. Ai, não. Ele vai pegar o drone. Ele não consegue pegar, ele é baixinho. Vagabundo. Oh. Olha a cara da Dani, mano. Olha a cara da Dani, azarento. É. Vai, mete o dedo aí. Vai, mete o dedo aí. Vai, mete o dedo aí. Mete o dedo aí. Mete o dedo aí, vai. Pega pra ver. Ah, vai, eu vou tentar cortar ele. Ah, ele pegou, viado. Pegou? Não, ele pegou. Vamos. Ele pegou o drone, viado. Pegou o drone. Agora eles vão descobrir que foi você, viado. Ó, pegou o drone mesmo, ó. Ele tá vlogando com o drone. Pegou o drone, viado. Vamos lá, vamos lá. Eles vão vir aqui, ó. Só montando a moto. Pegou o drone, mano. Ele salvou o drone. Caralho, velho. Vai, estou vindo a moto, ó. Caralho, que perigo. A Dani tá dirigindo. Oi, a Dani tá dirigindo, mano. Olha isso. O que os dois estavam fazendo ali, mano? Sozinho lá embaixo. Eles estão chegando. Ai. Quase caiu. Só caiu de moto, velho. A CB3 é uma pesada. Eu vou esconder aqui. Esse drone. Ô, oh, o Gui tá falando que o drone dele sumiu. Que drone aqui? Não sei.
O Gui falou que o drone dele sumiu. Tá louco, não tem esse drone? É do Gui. Eu que tenho, o Thiago que tem um desse. É vagabundo, né? Cadê o controle? Vagabundo. Eu peguei esses dois se beijando. Tá se beijando o quê? Eu peguei esses dois, vocês tava se beijando. Ah, dentro tava com dor de barriga, tava esperando lá no banheiro. Caganeira. Não, mas esses dois. Tirou, coloca aí a parte, tá aparecendo. Vocês dois meio que um olhou pro outro e se beijou. Ah, eu vi que subiu aqui um mosquito. Eu ainda até mostrei pra ele. Tá conversando? Assim. Tá louco. Você pegou o drone na mão. Vem na minha direção. Eu achei que você não ia ter coragem de chegar. Lógico que eu tenho. Mas você pega e faz assim, né? É, ele já desliga na hora. Como ele ficou? Ele ficou mandando minha imagem ainda? Ficou? Você tá com muito probleminha. Hã? Eu só fui cagar. Nesse momento, velho. Tá esperando o fedor sair. Mas eu não sei que momento, que eu não vi o drone. Tem banheiro lá em cima, gente. Mas lá, eu tenho vergonha. Na hora que eu escutei o drone, daí eu peguei, olhei, vi que o drone tava ali. Mas daí eu tava vendo tipo um mosquito aqui, né, Dani? Que não é até meio louco. Uma aranha, não sei. Sei lá que passa na sua cabeça. Você é um pouco... Vocês estavam se beijando. Não era um beijo. Certeza? Certeza. Não, então, a imagem pra vocês escapou, mas na minha, o drone, lembra que o drone ficou todo... Eu não sei, viado, não posso falar. Não, eu tava ali assim, ó. Isso! Ah. O que vocês estavam fazendo lá de moto, lá no fundo? Eu falei, usaram o banheiro, lá tá um fedor do caramba e eu tô esperando pra ir cagar. Mas tem lá em cima. Eu tenho vergonha, você ouviu que mudinho tem lá? Mano, eu peguei o Thiago andando de trator, os moleques pescando, o Gui soltando pipa. E ele foi e vocês lá na puta pariu. Eu tava cagando as calças, eu fui lá me levar de moto. É. Agora o Brasil inteiro sabe, obrigada, todo mundo caga. Não! Você acha que tem direito de vir? Vai se ferrar, vai! Vai lá com esse drone, sorte que não tá aqui no mato, viu? O que, que você falou, irmão? Sorte que eu não peguei ele e não trouxe você. Ah, tô beleza então. É isso aí mesmo, irmão. Vai, deixa nessa garupa. Vamos pra moto dele. O quê? Desce agora. Não! Vai, Bruno. Vai, Bruno. Tchau. Não. Tchau. Vai derrubar! Água! Vamos a moto! Meu Deus do céu, vai ter que ir a pé! E a Dani tá com vontade de cagar, vai ter que ir a pé! Ai, minha. Vamos, moleque! Galera! Missão concluída! Olha aí! Nossa, viado, deixa eu ir lá longe. Nossa, até ele chegar aqui, cagou nas calças. Missão é nóis, missão concluída, mano. Tô de olho. Tô acampando, tô relax, mas não sou burro. É. Vou estar de zóio em todo mundo. Tamo junto, galera, se gostou do vídeo, é nóis, valeu e... Fui.